Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal PlayHigh e hoje mais um vídeo de GTA Online, quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Pessoal, vamos aproveitar que essa semana é a semana dos Lampadats aqui no GTA e vamos adiantar os pedidos relacionados a isso, beleza? Bora lá! Como a gente já comentou no vídeo da atualização semanal, essa semana tem muito Lampadat à venda, tá? Então tem na loja de luxo, tem aqui na loja do Simeone. Lembrando que todos esses veículos que vocês estão vendo aqui na loja do Simeone, nenhum deles dá mais para comprar em loja, tá? Foram removidos. Ou seja, ou vocês vão comprar aqui na loja do Simeone essa semana, ou sabe-se lá Deus quando vocês vão comprar, tá? Galera, esse veículo aqui, que é o... Eu sempre esqueço, Pigalle, não é? Isso, Pigalle. Tinha sido pedido de um inscrito já faz muito tempo, como ele tinha sido removido, eu tinha vendido o meu, não tinha mais como fazer, tá? Então eu vou aproveitar essa semana que ele apareceu e eu vou comprar um novo, tá? Ele tá custando 400 mil dólares, se você tiver interesse, não esqueça de comprar até quarta-feira, tá bom? Vamos jogar aqui nessa garagem que eu sei que tem espaço e bora tunar ele. Então aqui está ele, Lampadat Pigalle, galera. Um veículo que é baseado no Citroën SM, aquele que é todo bem baixo, sabe? Todo estiloso aí da década de 70, vocês já devem ter visto em algum lugar, tá? Um carro bem interessante aí, com certeza à frente do seu tempo, pelas linhas e pelo design. Como eu falei pra vocês, esse carro aqui não é mais possível comprar, tá? Antigamente dava, hoje em dia não dá mais. Em alguns momentos ele spawna na rua, tá? Mas é aquele típico carro igual o Comet ou igual o Banshee, que você pode até roubar, mas você não consegue armazenar, tá? Então realmente, se você quiser ele para você manter na sua garagem, customizar, você vai ter que comprar, e no caso, só nas lojas como essa semana do Simeone, beleza? Bora lá então. E como toda quarta-feira dos inscritos, eu gosto de dedicar um tempo aqui aos nossos membros que ajudam mensalmente o canal: David Wilson Cabral, Lucas R. Lopes, Leonardo Ribeiro, Augusto, Bruno Fonseca, Everton AP Neves, André Augusto, Matheus Faria Luiz, Lucas Coutinho, Botep, Estilo Gamer, Cash, Sasami e, claro, um agradecimento especial à Vanilla no vídeo de hoje, que está completando 12 meses. Então, obrigado aí por nos apoiar nesse último ano, tá bom, Vanilla? Muito obrigado aí, nossa membra aqui do canal há muito tempo. Vamos lá, galera, não esquece de deixar o like, deixar aqui o seu comentário e bora customizar. Trouxe pra gente uma cor de comando, tá bom? Esse carro aqui, coincidentemente, tá na cor roxa fosca, né? Pelo que eu tô vendo. Eu também trouxe uma cor que é meia roxinha, tá? Que essa daqui a gente vai colocar o perolado roxo e vocês vão ver como que vai ficar, tá? Pessoal, código da cor tá aqui. E se você não sabe colocar cor de comando aqui no GTA, o japonês vai estar deixando o link aqui em cima bem fácil, tá, galera? Pra vocês aí colocarem no de vocês. A cor secundária tá aqui na parte de baixo, tá? Então eu vou... Eu vou colocar qualquer coisa aqui, tá? Só pra gente ver se tá pegando alguma outra peça que eu não me recordo, beleza? Vamos lá então, freios de corrida, motor ECU nível 4, escapamento. Vamos ver as opções aqui que a gente tem. Vem de lado aqui que tá um pouco mais difícil. Vamos colocar esse daqui, caixa grande, beleza? Capô, enferrujada, enferrujada aqui com a proteção, né? Eu não vou colocar carbono, galera, então eu vou deixar o original mesmo, buzina eu vou deixar o original. Luzes, esse carro aqui tem luz amarela, né? E não importa o que você faça, ó, se você colocar o xenon, você vê que ainda continua amarelado, olha daqui, tá vendo? Né? Então eu vou deixar o original, tá, galera? Porque como vai ficar amarelo de qualquer jeito, não tem o porquê eu mexer nisso, tá certo? Teto, então aqui temos algumas opções. Opções bem legais, a gente pode colocar alguma coisa, né, um bagageiro assim. Vou colocar aqui esse esqui, beleza? Pode ser. Spoiler. Podemos colocar em carro antigo até que combina. Lembrando que esse daqui, galera, mesmo não sendo um spoiler mesmo, ele muda aqui o nível de tração, tá? Então com isso daqui o carro faz mais curva. Suspensão, vou colocar mais baixa. O carro na vida real é até mais baixo que isso, tá? Porque ele tinha uma suspensão hidramática, não sei se vocês já ouviram falar disso. É doideira, né? Por isso que eu falei que era a frente do seu tempo. Rodas e janela, beleza, pessoal. Então vamos aqui, ó. Primeiro colocar aqui o perolado que eu tinha dito, né? Vamos colocar aqui. Claro que a gente pode escolher o perolado que a gente quiser, né? Mas eu acho que... deixa eu dar uma passada aqui. Eu tô numa dúvida aqui, galera. Esse roxo aqui de perolado, tá? Que é o roxo forte, tá certo? Ou
Esse aqui, ó. O rosa, né? Apesar que o vermelho vibrante também tá louco. Mas tinha pensado no rosa. Aqui, ó. Rosa claro. E aí, galera? E aí? Muitas cores legais, né? Eu acho que eu vou deixar esse daqui. O rosa claro. Tá bom? Mas, mais uma vez aqui voltando, só pra ter certeza, eu acho que o roxo forte também fica top, hein? Roxo forte também fica top. Mas é isso aí, pessoal. É, aqui a cor secundária, vamos deixar pra depois, porque primeiro eu quero dar uma olhadinha aqui nas rodas, tá? A gente vai ter que ser bem pontual aqui, porque não é toda roda que combina com esse carro. Olha, eu acho que hoje eu tava querendo colocar uma roda estrela, mas que não desse impressão de muito grande, porque esse aqui não é um carro moderno, né? Tinha até pensado nessa daqui. Mas eu acho, galera, que eu vou colocar um negócio diferente. Vou colocar essa pimenteira aqui. Alguns vão falar, é a roda da Lamborghini. É, eu sei que é a roda da Lamborghini, mas eu queria uma rodinha um pouquinho mais fechada para esse carro. Ela tem um detalhezinho cromado na borda. Vai combinar aqui com o retrovisor, com a maçaneta. Esse carro aqui, se olhar bem, ele tem bastante cromado, inclusive os para-choques, tá? Então eu vou acabar colocando ela. E a cor que tá aqui agora é a preto Antártico, tá? Então, é Antártico. Então aqui, ó, vamos ver. É, vai ter que ser isso. Eu não quero preta, tá? Vamos deixar essa daqui mesmo, beleza? E, pessoal, agora tá faltando aqui a pintura secundária, né? Que, no caso, essa daqui que a gente tá mexendo. Eu gostei bastante ele da cor clara, sendo honesto. Eu pensei até em deixar algo assim, só que brilhoso, né? Um creme, um marrom. Acho que pode ser um marrom branqueado. Vai combinar mais. Infelizmente, aqui a cor dentro desse evento, as luzes, não ajudam muito, tá? Mas eu acho que vai ser esse marrom branqueado, tá certo? Bora ver então como é que ficou lá fora. Sem isso, filme, sem nada, beleza? É isso aí, galera. Assim ficou o nosso Pigalle. Pigalle duas cores com skin em cima. Nosso Citroën. Vou dar uma voltinha com ele. Fazer uma breve consideração, já que ele nunca tinha aparecido no canal, apesar de ser um carro bem antigo. Se não me engano, ele veio... Acho que ele não saiu junto com o GTA, mas ele veio logo depois, assim, no primeiro ano mesmo, tá? Faz uns 9 anos que ele tá no GTA. E, galera, vamos lá. Isso aqui é um veículo da classe Esportivos Clássicos e para essa classe ele anda bem, tá? De velocidade final, depois que ele embala, ele vai bem. Isso porque nessa classe nós temos o Turismo Clássico, que é a Ferrari F40, né? E o Città Clássico, que é a Ferrari... Agora sempre esqueço, 355? Agora não me recordo. Meio Testarossa, né? Aquela que é a mistura de vários. E ele vai bem de velocidade final, tá? Ele acompanha esses carros. O problema é que esse veículo aqui... Problema não, né? Mas ele, ó, é tração dianteira. Isso faz ele demorar para arrancar e ele acaba sendo um pouquinho ruim de curva, tá? Então, hoje em dia esse carro aqui é mais para você colecionar, tá? É, já teve um tempo que dava para você correr com ele na Esportivos Clássico. Nível de customização, se para pensar que o carro tem 10 anos, é muito bom ainda que tenha algum nível de customização, tá? O preço dele eu não vou considerar porque é 400 mil, mas não dá mais para comprar, né? Então, assim, quando você achar ele para vender, se você quiser, meio que você vai ter que pagar o quanto tiver, tá bom? E esse carro aqui tem uma coisa interessante, galera, que ele rebaixa praticamente até encostar no chão, tá? Então deixa eu mostrar aqui para vocês, naquele esqueminha do tirinho na bala, da bala na roda, né? A gente vem aqui, né? A gente atira uma vez, como pode ver, já desceu uma vez, e aí a gente continua atirando para descer mais uma vez, vocês viram, né? Deixa fazendo as outras rodas. Porra, tava atirando o carro lá de boa, a polícia veio me perseguir, deu vários tiros no carro aqui. Eu tive que restaurar ele. Tive que me esconder aqui atrás, galera, do prédio para poder atirar nas rodas. Você acredita? Eu sempre faço isso no meio da rua, dificilmente a polícia veio. Eu chamei o carro duas vezes, a polícia veio e alvejou o veículo. Porra, foda, hein? Mas tudo bem, não tem problema. Então aqui, ó, o carro atirado, pode ver, olha só a altura que ele fica, né? Bem mais baixo
O problema é que nessa altura, galera, eu já vou adiantar pra vocês, né? A gente que gosta de carro bem baixo, ele fica fazendo aquele barulho tosco, né? Que vocês estão ouvindo. Ó. Né, que é tipo do carro pegando no chão. Isso aí vários carros fazem quando a gente baixa na bala. A gente já sabe. Só que o problema é que esse aqui não faz curva nenhuma depois que rebaixa, tá? O negócio fica tipo... Nossa, dá pra ver o filtro de ar aqui de dentro do carro. É... Ele fica bem ruim, tá, galera? De curva. Então, enfim, é mais pra você baixar aí e levar no encontro de amigos, tá? De carro. Porque pra ficar andando com ele assim, você vai passar um veneno. Beleza, galera? O vídeo de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quarta-feira dos inscritos, onde nós fazemos os carros ou estilos que vocês pedem nos comentários. Não esqueça de deixar o like, deixar o comentário e até o próximo.